Estamos de volta. Oba! De volta, eu vou pedir pra Mônica fechar os verdades que estão abertos aí pra gente focar na. Ah, uau! Deixar aí. Já vou arrumar. Imagem bonitinha do Campos. E aí eu acho que vocês tiveram tempo pra pensar a resposta pra. Sim. Pra reitora. Sim. Tu vai fazer como? Tu quer que a gente fale ou que tu vai fazer, tipo, a cena? Não, ela pergunta quem começa e fica esperando. E você pode narrar a ação do seu personagem e contar. Tipo, ela tá ouvindo. Tá. E aí, dependendo do que vocês falarem, eu posso narrar uma reação dela. O Pão falou que ele vai começar. Nem é meme, tô falando real. Ele falou que ia começar. Eu falei... Ela vai, depois que ela perguntar quem começa, eu vou já despejando pra ela que a gente encontrou um corpo, que a gente ficou muito preocupado com tudo aquilo que estava acontecendo. A gente tentou conversar com várias pessoas e ninguém nos levou a sério, disseram que era loucura nossa. E nisso a gente voltou, quando a gente estava na fila, a gente resolveu, não, vamos voltar lá e olhar pra ver. Sim, a gente tá louco mesmo, né? E aí, como nós não achamos nada, resolvemos ir pra taverna, que era um lugar mais próximo, mais conhecido e protegido, até alguém achar a gente. Porque a gente não queria ficar na rua, né, com uma serpa voando ali e um assassino solto, né? Ela olha assim pra ti e fala, a professora disse que ia providenciar uma solução, e mesmo assim vocês não ouviram a mestra Matilda. Tentaram resolver por vocês mesmos. Nós não vimos a professora procurar nenhuma autoridade. E a gente viu um guarda, na verdade, e então a gente foi atrás. Só que nesse momento foi quando a gente se perdeu. Até porque já tinha acontecido tanta coisa. Aquela serpa tinha voado e a gente já estava atrasado no negócio. Que... Foi na boa intenção pra tentar ajudar a professora, até porque foi um crime que aconteceu e a gente não pode deixar, independente de onde acontece, se foi aqui ou lá no refúgio. Porque, querendo ou não, o assassino está solto e o mais certo seria avisar o mais breve, o mais rápido possível para encontrar o culpado. As autoridades do refúgio já estão cientes e acredito que a essa altura a própria Drumhill esteja. E aí, quando ela fala isso, alguém bate a porta. Ela fala, agora não. E aí, a pessoa insiste. Toque, toque. Ela, o que é? Ah, um X da Dragonesa. Pra senhora reitora. O que tu falou, Dado, que eu não entendi? Um giz da Dragonesa para a reitora. E aí, a porta abre
quando ela estala os dedos e vocês veem um pequeno Tatsunoko, né, um koboldzinho de pele prateada, correndo com como se fosse um giz branco, assim, só que ele tá azul, né, aquele giz de quadro pequeno. Ele entrega pra Gnoma, ela pega e coloca no ouvido. Em Opaf existe uma tecnologia mágica que a pessoa pode gravar uma mensagem de voz de até 30 segundos num giz, e a pessoa pode ouvir uma vez ou usar o giz pra reproduzir por escrito uma vez a mensagem. E os áudios lá, cara. Os caras inventaram áudio lá. Em 30 segundos dá pra falar muita merda. Vai ouvir tanta coisa essa professora, essa diretora, coitada. Ela só coloca e quando ela tira, ela aperta com a mão e quebra o giz. Ups. Era da dragonesa, né? Sim, é pro rio. Ela olha assim pra vocês. Então é isso? Sim. Senhora. Alguém tem mais alguma coisa importante a dizer? Acho que não. Tem certeza? Nenhuma informação adicional a relatar? Ah, eu, quando eu falei, eu já falei do que eu tinha visto também. Tipo... Ah, tu falou da visão. Eu falei. Eu despejei já. Tipo... depoimento completo. É, quando começou a falar, despejou. Tá, então ninguém ocultou nada. Não. Não. Beleza, todo mundo contou tudo que aconteceu. Isso. Dentro dos detalhes. De maneira deturbada e distorcida, sim. Sim, tá. Mas um caos, omitiu. Todo mundo contando, mas... Olha, a gente contou do assassinato do negócio. Agora de Beleza. Como o resto desenvolveu, aí já é outra conversa e não importa tanto. Beleza. Tá. Vocês quatro façam um teste de vontade, por favor. Vontade lá embaixo. Vontade. Ui, 22. Vontade, né? Meu Deus. Que cocô isso. Eu não sou uma pessoa que tem muita vontade. Eu tirei 20. Não, você nem tem muita vontade. Gritou. Beleza. Tá. Me diz uma coisa, tipo, os pontos de catarse vão subir, né? Tipo, não vale ser levado pra campanha esses pontos de catarse, né? Obviamente. De vocês vai. De vocês, do teu e da Mônica vão. Tá, sério? Mas igual eu quero usar. É, eu também quero usar. Só pra garantir. Porque é o último teste, possivelmente, eu tenho medo. Beleza. 24, droga. Ai, pera que eu tô atrapalhado aqui. Muita aba. Muita tela. Cipidos adolescente. 20. Beleza. Tá. Vocês estão conversando ali, tá? E antes de vocês irem embora, a reitora se despede de vocês. E ela canta uma canção curta, assim, sussurrante. E vocês são dispensados, né? A gente sabe que canção é? Quando vocês estão saindo dali, tipo, que a porta se fecha, a mente de vocês quatro é apagada. Quê? Sabia que era teste, era 25. Caralho, a gente gritei, corta a cena aqui. A gente corta a cena aqui e a gente avança no tempo para outro anel. Uhum. A gente vê o Bartley na biblioteca. Biblioteca dos pais dele.
tu tá limpando a poeira ali e, tipo, tem uns livros que, tipo, vão ser vendidos e tal. Tu tá, tipo, tirando a poeira e colocando numa caixa. Vocês veem, tipo, pequenino, ele pega um livro fino, assim, uma tese. Tem escrito na capa: a tese do anjo cruel. Ele olha, mas aquilo não remete nada pra ele. Não traz nenhuma memória e ele só coloca na caixa junto com outros livros. E aí a gente vê um outro lugar de Alderic em que Maisha e Eryx, que eu lembro que vocês dividem o dormitório lá, um apêzinho de vocês. É um dia que vocês vão estar fazendo a faxina, arrumando as coisas assim minimamente. E aí, Maisha, tu tira da gaveta algumas coisas e tu acha bem no fundo da gaveta uma folha solta de alguma agenda, de algum caderno, tipo, que se desprendeu. Tem uns desenhos esquisitos. Desenhos que, tipo, não fazem muito sentido a princípio. Mas quando tu olha assim por uns 5 segundos, eles destravam uma coisa na tua mente. Eles destravam memórias que estavam ali bastante tempo. Registravam as memórias daquele dia. Meio bagunçadas, mas agora você lembra. Nossa. Isso acontece pouco depois daquela conversa que vocês tiveram com o Simon na fumaça. Alguns dias depois. Perfeito. A Maisha vai pegar o papel e obviamente vai chamar o Eryxus, né? Eryxus, olha isso aqui. Lembra que disso? É barata? Não, não é barata. Acho que vai deixar entrar barata aqui. Ah, não sei. Lembra disso? Que isso? Papel. Alguma coisa ou é só, tipo, desenhos? Cara, quando tu coloca a mão, bate o olho, olha pra aquilo, olha pras marcas no corpo da Maisha, vem um turbilhão de flashes, assim. Chegou a dar uma onda de tontura agora. Uou! O que foi isso? Tá, então não é uma alucinação minha, né? Bateu forte. Meu Deus, a gente fez muita merda aquele dia. O que é isso? Ah, a gente não fez tanta merda assim. A gente andou por aí com um assassino e um... Tá, mas... Ai, Eryx, a gente o que que... Mas, bom... Como é que... Como? Por quê? Ele ou ela consegue se lembrar da canção que a diretora fez? Ou isso é uma memória que não tem? Não existe. Tá bom, então. Beleza. Por que que isso... Por que que... Ele não consegue completar a frase. Ele, tipo... Quê? Por que que a gente não lembrava disso? Sim. Será que alguém de lá do refúgio trancou nossas memórias por causa do assassino? Ou aquele troço? Que o 2 metros... Nossa, eu nem me lembrava desse cara! Como é que era o nome dele mesmo? Não
não sei, eu só sei que ele pagava todo mundo, safado. Nossa. Peguei uma tipatia do nada. Enfim. Será que... alguém de lá... apagou... trancou... coisas que a gente não devia ter visto? É bem possível. Só o que, que a gente não deveria ter visto seria esse assassinato? Ou saber a existência dessa coisa, criatura, ser. Talvez seja esse o problema. Porque aquele lugar ser um caos é normal. E a coisa que mais difere de tudo isso foi a gente ter se metido nessa confusão. Nesse caso. Vamos fazer assim. Vamos fingir que não nos lembramos pra ninguém. Porque se souberem quem trancou isso, souber? Ah, pode ser um problema pra gente. Pode. E a gente não precisa de mais um problema. Mais alguém perseguindo a gente. Mas isso aqui continua sendo algo pra ti? Sim. E mais uma coisa. Lembra que eu te contei que parece que tem alguém... acho que o tal do Bocão parecia estar matando pessoas. E de repente lá parece que aconteceu alguma coisa ao contrário. Como assim? Ué, não foi suspeito que a pessoa, sei lá, o assassino não teria esses tipos de marcas similares? Vocês não analisaram o corpo, tá? A gente só sabe do relato do coiso lá. Que eu estou chamando de 2 metros porque eu não consigo falar o nome do bicho. É real, eu não consigo falar o nome do personagem do pão. Tipo, se aquele corpo tinha marcas ou não, tipo, sim. Não sabem dizer. A gente sabe a visão dele. Que ele teve. Que ele disse que tinha marcas, né? Sim. Eu tô te falando da vítima. Tipo, sim. Vocês não têm informações. A gente não tem informação da vítima. Por isso que eu tô falando dessa forma. Sim. Mas tanto tempo atrás, será que teria ligação desde lá? Bom, tinha aquela ruína, não tinha? Tinha. É, tinha. Se você quiser, a gente pode ir na universidade, na biblioteca. Ou não, em outro lugar, procurar sobre isso. Mas... porque, sinceramente, pelo relato que o grandão passou, eu não consigo saber qual era o legado daquela ser. Então... e, pelo que eu me lembro, o corpo era um elfo, mas... Eu nem olhei por cima, eu não... meu Deus, eu não me importava com nada. Bom, eu cheguei lá depois. É. A gente vazou. E mesmo se a gente for até a biblioteca, a gente precisa fazer isso com muita discrição, né? Tem. Na
Universidade, se a gente conseguir outro lugar. Se a gente soubesse. Se isso tivesse acontecido antes das férias. Bom. Não tem muito o que fazer agora. É. A gente só tem que tomar cuidado agora. E guarda bem isso. Por mais que tenha, sei lá, desbloqueado as memórias, ainda continua sendo algo relacionado às tuas marcas. Eu vou guardar. E elas não são iguais. Nossa, elas são bem diferentes mesmo, né? Eu entrego o papel. Uhum. Eu vou guardar. A gente corta essa cena então. Pode ser? Uhum. Análise. O que, que o Erginal fez com o pingente? Ele levou pra casa. Verdade, você não devolveu! Que safado! Ah, dá mais vontade de não gostar dele. É rico e ainda rouba as coisas. Então... A visão que a gente tem é uma muito específica. Obrigada pela raid, Noob Quest, com 9 pessoas. Obrigada. Beijos. 9 melões de pessoas. A gente escuta a princípio um rangir sons metálicos. A gente ouve passos. A gente vê um quadro numa parede. O quadro, uma lua azul. Uma lua azul pintada com toda a dedicação que só um elfo poderia ter. Das sombras vê algumas máquinas se posicionando. E a gente vê um elfo do verão colocando um pingente dourado em cima da mesa. Ele olha pro quadro, olha pro pingente. As peças estão se encaixando. Corifeu ficará muito feliz com isso. E assim a gente encerra a sessão de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Meu Deus do céu. Só piora. Só piora. Meu Deus, o que que tá acontecendo? É isso, gente.
Olha onde a gente tá se metendo, filho da puta. Meu pai pintou quadro pra quem? Pai desgraçado. Vê o nome do Serasa dos teus clientes. Vê se eles não têm nenhum processo de crime. Ele não tem culpa. Eu quero saber como é que esse pingente saiu do Egnal e foi parar ali. Cara, vocês lembram de onde é que vem a família nobre? Sim. Ô Majô, já viu aquele ditado pagando bem que mal tem? Sim. Nossa senhora, que bom que o Erickson não gosta dele. Nossa, eu já não gostava por causa dessa conversa de pagar e de pagar pra entrar. Agora, eu tô falando que tu tava reclamando dos clientes aí do teu pai. Eu não, eu só falei que eles eram sem noção. Meu Deus do céu, é. Gente, olha as merdas. É isso, a sessão de hoje é isso, gente. É isso, gente, mecânico, mano. Ah, eu tô sofrendo, pronto. Tá doendo como se fosse. Como se fosse uma paulada. Vai, Ringo, sobe. Pelo menos tu dorme tranquilo, eu não. Já abri a porta pro Alvin que ele quer sair. Pronto. Então, gente, o que vocês acharam da sessão de hoje? Legal. Oi! Assim, eu tava falando pra Mônica e pro Dado. Gente, eu não sou acostumada a fazer uma mínima coisa que seja classificada como merda. Eu nunca faço isso. Em qualquer personagem meu, eu não consigo. Eu não consigo sair disso. Eu fui pra aquela taverna chorando por dentro. O Eric tava tipo, ah, confusão, não me importo. Mas Julia, meu Deus do céu, eu vou ter um siricutico. Porque isso vai contra a Marjolia adolescente. Porque a Marjolia adolescente sempre foi cagona. Mas é pra isso que a gente joga RPG. Bom, agora a gente real, sabe porque o Erickson nunca. Agora todo mundo sabe porque o Erickson não gosta de se meter em confusão. A memória foi apagada, mas ele sentiu algum momento na vida dele, tipo, rapaz, não pode fazer merda. A consequência tá fodida. Ai, ai. Espero que tenha acrescentado aí pra não só como um bom background pra dois personagens da campanha, nossa campanha como um todo. Não sei o que vocês acharam de hoje. Se acharam edificante? Muitas fofocas. Ai, eu consegui fazer o Erickson fofoqueiro como eu queria. Foi muito bom. Chateado que o Bartley não lembra de nada. O Bartley, tipo, foi o único que falhou feio pra, tipo, não lembrar nunca mais. Sim. Sério? Sim. Nossa. Aí, tipo, vocês, tipo, tiveram a memória apagada, mas ainda tinham um gatilho pra lembrar. Alguma coisa que pudesse lembrar. E, tipo, no caso do Bartley, ele tirou 14. Tipo, ele não vai lembrar nunca. Tipo, foi totalmente apagado da mente dele. Tinha como passar no teste? Tinha. Tá. A cidade era 25 ou 30? Sei. Ah, vai. A gente nunca vai mais passar por isso com a diretora, pelo menos? Será que não vão? Ah, tá, que a diretora vai pagar a minha coisa. Eu vou sair daqui lá dando tiro. Que isso, os outros mais que é aluno? Sai daqui, caralho. Eu não sei. Dando tiro com o Angrio. Eu não sei o que vão fazer na campanha. Angrio! Atira nela. Só mete pala. Antes de conversar. Pá. Foi divertido. E muito. Sim, deu pra rir bastante. E fica a dúvida aí, né? Se o Ergnal é bom ou ruim, né? É claro que é ruim. Ficou a dúvida. Filho de miliciano! Filho de miliciano! É canônico na minha cabeça. Não se sabe como é que chegou lá o negócio. Não. Ele pode não lembrar também. E aquele pingente... Chegou na mão do bocão, sinto muito, a gente não tem dúvida. É se a gente tinha um dedão muito grande no blog, no caderninho do dedão, a gente já sabe. No bocão a gente já sabe.
Isso aí, miliciano morrendo pela mão de miliciano. Seria, isso se chama reparação histórica? Ah, o original podia ter uma dívida que nem o Mandra e pagou com coisa. Rico desse jeito? Ué? Vai saber a dívida. O Mandra nem com a minha fortuna inteira que tá aquela dívida dele. E de qualquer forma, a única ajuda do Bartley vai ser que fica a dica pra Maisha e pro Exus que ele mora em Albury, que tem a biblioteca. O que, que é a mostra da biblioteca? O Bartley mora numa biblioteca. Ah, ele mora numa biblioteca? Que tem um livro lá, né? A gente já sabe onde está esse livro. Ele vendeu o livro. Sim, ele foi vendido. Mas ele tem uma biblioteca. Ai, ai. Ah, mas ele não esqueceu que tem os colegas, então tá tudo certo. Ô, Bartley, tudo bem? Esse amigo de tanto tempo, sabia que na faculdade você era uma das pessoas que eu mais gostava? É, ele não vai lembrar se é verdade ou não. Foco assim, dele, ó, não. Você sempre foi uma pessoa assim, ó, edificante na conversa. Realidade, nunca conversar. Ignorava ele. Ai, ai. Mas é isso, eu gostei bastante da sessão de hoje, consegui puxar umas coisinhas que eu já tinha pensado. Desde que a gente já tinha combinado na possibilidade de fazer algumas spin-offs puxando background de personagem, informações extras que viessem, tipo, já tinha coisa preparada, tinha do Angry, tinha de vocês, tinha... Daí foi bacana, acho que veio num momento legal da campanha, e era uma informação que podia ou não vir. Tipo, isso já tava, então veio, então bom que veio. Se não viesse, vocês talvez pudessem conseguir de outra forma ou não. Uhum. Mas vocês têm mais pistas no que as passagens de vocês são metidos aí. E o que vocês vão fazer em relação a isso é com vocês. Oh, meu Deus. Fugi do problema. É. Droga, não tem mais a professora pra botar o problema pra ela resolver. A mãe chegou, com certeza não vai fugir do problema, até porque o problema tá, pelo jeito, ela tá no meio da história. É, isso tá, agora, né? Agora tu tem a Maisha, o Angry e a Pua pra tu tentar controlar, tá, fugir. Outra coisa, tá? Assim, ó, outra coisa, só pra ficar bem claro, tipo, a Mônica tá bem ciente da relação aí, mas puxar pra nós junto. Os escritos que tu viu não são necessariamente as marcas que tinha na Maisha. E o Erixus viu. Mas, é, exato. O Erixus viu. Se o Erixus viu e não é exatamente uma coisa que é, tipo, exclusiva da Maisha, significa que... Ah, é verdade, eu vi, né? Ah. Tem alguma coisa relacionada a ele também. Isso também. Que os outros não viram, né? Exatamente. É verdade, eu vi. Era um belo pilar, cheio de rachadura pra nós. Uhum. Ah, puta que pariu. Então é só assim, só pra te deixar no ar aí. Ai, já sei, só quem bonito consegue ver. É bem aqueles tweets, né? Só os cornos conseguem ver, só que... Só quem é bonito consegue ver. Ai, exato. Mas é isso, gente, bom demais. Vamos dar os jabás aí de vocês. Quem tiver os anúncios pra fazer. Ah, cara, eu já nem faço mais jabá, cara. Não, essa semana eu ouvi dizer aí que talvez a gente tenha. Então quem não segue o pão... Terça-feira, cara. Terça-feira eu acho que volto pra Twitch pra streamar New World aí. Será? Vamos ver aí. Quem cara, é um MMO, né? Eu aposto que não. O meu problema com o MMO é que eu perco minha vida dentro deles, cara. Ô Marjô, vamos botar 5 pila, casar? Eu e tu? Mais uma raid! Aí, obrigada, sou o Aras RPG, chegando com 15 pessoal. Obrigada! Aí.
Pelo finalzinho. Quer dizer que se eu streamar, vocês me devem cerveja, então? Não. Se tu streamar, a Matilde deve 5 pila. Salve. Se tu não streamar, eu dou 5 pila pra ela, é isso. Aí, o que eu ganho com isso? Verdade, fica quieto. Tu é. Tu é base do caos. Eu já tô dizendo pro pessoal te seguir aí e comparecer no teu retorno aí. Eu tô fazendo a propaganda do teu canal. Certo, terça-feira, não sei que horário. De tarde, porque eu não acordo cedo. É muito difícil acordar cedo. Cara, terça-feira eu tô meio de volta, mano, provavelmente. Se tudo der certo e se eles realmente lançarem o beta, né? Porque tá foda o lançamento deles aí. Pro pessoal que acabou de chegar, sejam todos bem-vindos. O pessoal do Solos RPG perguntou. Sim, a gente acabou de concluir a narração de hoje. A gente está jogando o playtest 0.4 de Skyfall RPG, escrito pelo Mestre Pedroca. A música que está tocando agora é a trilha sonora oficial, disponibilizada pelo College of Loop. E daqui a 15 dias a gente continua essa campanha, que está se encaminhando aí para o clímax. Hoje foi um momento ápice aí de trazer mais revelações, assim como na sessão passada também trouxe algumas revelações. Então fiquem atentos aí, acompanhem. E a gente está no momento aqui de os players darem as suas divulgações devidas. Inclusive, Marjô, diga aí, espalha a palavra do gacha fedido. Gente, eu sou a Marjô, eu faço lives aqui na Twitch. Marjô Rui. Eu faço lives de gacha fedido e RPG. Eu jogo muito Genshin. E diz a lenda que se você ver minha live por 30 minutos, você começa a jogar Genshin e gastar dinheiro com esse jogo. Eu fui, sou e continuo sendo o Erxus. E vocês viram hoje o porquê que ele não é mais inconsequente e tem medo de se meter, de ter preguiça e tem medo de se meter em problema. E foi muito divertido. Silfer. Hoje foi muito bom, nós não rolamos um, então estamos a 4 sessões sem rolar um. Nosso recorde é 4. Seguimos firme e forte. E vamos ver, né? Agora mais um que tá na boca do pai do Erxus, mais um que manda revoltado e querer mais ainda matar o bocão pra se livrar das dívidas. Não, foi só um serviço de boa, ele só comprou um quadro. Tranquilo. E vocês nem sabem se foi necessariamente ele, que vocês não viram quem foi que comprou o quadro. Vocês sabem que uma pessoa comprou o quadro e agora o quadro tá na mão do bocão, é isso. E que ele vai repassar pra alguém. Pro Silver é só mais ódio pro Mandra da parte pra cima. Meu Deus. Temos que dar uns tiros nesse bocão, hein? Precisamos. Concordo. Não sei se vai dar certo, mas temos que dar. Atenta. Daqui uns 2-3 levels, talvez. Mas é isso. Mônica? Então, eu sou a Mônica, eu faço lives aqui mesmo. A gente já voltou com o café amargo nas quintas pela manhã. Então essa quinta vai ter. Essa quinta à noite também vai ter início da campanha de The One Ring RPG. O bot tá morto, mas se não teria informações sobre isso. Não sei o que tá acontecendo com o bot. Fica aí também a lembrança, né, para mulheres que estão assistindo sobre o RPG de Mulherzinha. Né, um evento que está sendo organizado, aí então ainda tem prazo para inscrever atividades, mesas, né, bate-papo, entre outras coisas, e em breve vai estar abertas as inscrições para participar dessas atividades. Por favor, é para mulheres, né, cis e trans, porque já teve homens querendo participar, e por favor, né, vergonha alheia, não sejam essas pessoas. E acho que é isso aí.
Eu coloquei o link do Twitter. Ah, valeu. É. Show. Eu tenho tudo no bot, mas o bot resolveu o bot falecer. O bot hoje faleceu. Show, então, gente. Grato a todo mundo que ficou aqui até o final. Muito grato às pessoas aqui que estão jogando essa campanha. E, assim, de longe tá sendo uma das campanhas que eu tô mais aprendendo. É, não só enquanto narrador, jogador de RPG, como pessoa. São um grupo que tem me ajudado bastante, tem me feito bastante bem, assim, tem me divertido, mas sei que não é perfeita, sei que tem falhas, mas é bom que, mesmo com falhas, vocês me ajudam a construir isso juntos e tornar cada vez melhor. Eu faço o que posso, espero que tenha sido satisfatório e tenha melhorado com o decorrer do tempo. Agradeço a oportunidade da Mônica, do espaço aqui no canal, a disposição de encarar uma mesa maluca aí e um cenário doido que ela não tinha tanto contato. Então é isso, gente. Vamos dar uma rede? Vamos pro mímico? Vamos. Já tava falando do RPG de mulherzinha e tá, tem tanto a Clarissa quanto a Regina estão na organização. Pode então, ser, sei que bora, sabe. Bora. Tamo indo pra lá. Mas estão com um pouquinho a gente. Belezinha, gente. Então, fiquem pra rede, por favor. Colem lá. Mandem a raid aí, a Mônica decide a hashtag. Sei lá. Se ninguém tiver nada, eu vou sugerir uma coisa bem maluca, mas... Possa sugerir. Pode sugerir. Sugiram aí a queda do bot. Pode ser. Queda do bot. Rádio do queda do bot. Queda do bot. Beleza. Então tá, isso aí, gente. Fiquem em casa, lavem as mãos e joguem online. Fiquem bem. Obrigadão, gente. Fonte. Joguem RPG e apoiem RPG Nacional. Porque vocês são gostosas. Valeu, gente.